Mais uma vez com vocês, pulando a cerca. Cobriu de lona é circo, descobriu é pulando a cerca. Pulando a cerca, hoje, 14 de maio de 2010, é um programa que não tem pauta, não tem roteiro, e é como a vida. Ah, olha só! Ih, caramba, tem uma confusão, tá muito cheio o auditório. Pensando! Rafael, Fred, tá muito. Ih, tá muito cheio, vamos ter cuidado. Bom, pulando a cerca. A população brasileira, há 510 anos, vem pulando a cerca, todo dia. E o apresentador do programa, eu, Daniel Chutoriense, também pulo a cerca, porque eu sou o único apresentador de televisão, olha só, que já teve um AVC, acidente vascular cerebral e continuo no ar. Pois é, que legal. O AVC, acidente vascular cerebral, é uma questão muito séria no Brasil. Mata 250 mil pessoas por ano. Por ano, 250 mil. E um número infinito tem sequelas e fica invisível. Eu brigo contra essa questão da visibilidade, da cidadania, e estou aqui no ar. Pois é, o canal UniTV 17 da NET pertence a Universidade Federal Fluminense. Portanto, pertence à população brasileira. E cada um dos convidados já tem 9 anos pulando a cerca, está no ar. Representam um pedacinho do Brasil. Isso é importante. A cidadania, a justiça, e não tem nenhuma censura, nenhuma, pode falar o que quiser. E pulando a cerca, o principal são as pessoas, não personagem, pessoa. E as pessoas sempre têm uma história muito importante para colocar, ou certo, ou errado, nervoso, tranquilo, não tem problema. Pulando a cerca é um programa que não tem pauta, não tem roteiro, é como a vida. Legal! Vamos convidar hoje o simpaticíssimo, o agradabilíssimo, o gastronomicíssimo, gastronomizíssimo, o simpaticíssimo, o gostosíssimo, o que mais? O que, Rafael? Esplendidíssimo! Pensando, o que mais? Turbinadíssimo! Turbinadíssimo é bom, né? Turbinado. O vivíssimo, o saudabilíssimo, vem aqui pulando a cerca, que não tem cerca nenhuma para pular, mas pulando a cerca é uma coisa importante. A gente pode pular a cerca por cima, por baixo, pelo meio, porque a gente veio do outro lado. O bula é que complicado. Vem pular a cerca, vem! O convidado de hoje, põe o nome do convidado. Senta, senta.
Não, você daqui, pra cá, pô, olhando de frente. Isso. Carro dos Alberto Sanci. Rafael, coloca o nome dele, por favor. Carro do Alberto Sanci. Olha só. Tá arrumando. Aqui é esse mesmo. Arrumando. Colocou. Carro de Alberto Sanci. Um projeto de vida, o nosso convidado. Alô? Como vai, Daniel? Tudo bem? Tudo bem. Aqui é bom dia, boa tarde, boa noite, porque o programa vai ao ar ao vivo. De manhã, depois, à tarde e à noite. Bom, Carlos Alberto Santos, tá tranquilo? Tranquilo. Fez xixi? Já. Então tá bom. Eu também fiz. Então, é normal, né, fazer xixi antes do programa. Qual é a tua idade? 52. Faço agora em julho, dia 8. Dia 8 de julho, 52 anos. Então está com 51. Perfeito. Então, 52 é melhor, boa ideia. 51, boa ideia. 52 é melhor ainda. E onde você nasceu? Eu nasci no Rio de Janeiro. Na Tijuca, e morei em Vila Isabel até os 5 anos de idade. Depois minha família veio para Niterói, né? Estou desde os 5 anos, quer dizer, 52, quase 47, né? E como é que é a infância aqui em Niterói? Ah, maravilhosa. É uma pena que cada vez mais a gente perde, né, essa perspectiva de uma boa infância. Quando nós chegamos aqui em Niterói, só casas, né? O bairro mesmo, onde logo a seguir nós falaremos sobre isso, o bistrô, lá o restaurante, era toda, aquela área ali era toda praticamente pântano, né? E hoje é um prédio, do lado surge a cada dia um prédio atrás do outro. Então, né? A qualidade de vida caiu muito. Mas, né? Onde era esse bairro, o Pântano? O bairro do Pântano era antigo, quer dizer, é divisório entre Vital Brasil e Santa Rosa. Hoje é chique, né? Porque a área da imobiliária toda já invadiu aquele espaço, então denominou o bairro, que não existe para os Correios, mas existe para imobiliários. Jardim Caraí, né? Jardim Caraí. Então, Vital Brasil e Caraí são dois bairros de Niterói. Afinal, o programa é visto no mundo inteiro. Perfeito. Pela internet. Então tem que explicar como se localizar. É Niterói, uma cidade do estado do Rio de Janeiro e do Brasil. Brasil, né? Então, e como é que era a infância no Pântano? Ah, era maravilhosa. De manhã era. Bom, não existe nem serviço, o pessoal que está assistindo hoje se lembra disso. Era pique-esconde, era amarelinha para os menores, lá pular amarelinha, era bola de gude, era cafifa, era peão, pescaria, né, que a Praia Caraí naquela época era muito limpa, hoje em dia já não tem tanta, não tem mais pra gente nem peixe, né? Então era maravilhosa, era só brincar. E tinha sapo, rã? Tinha sapo rã, inclusive na rua, para quem é de Niterói, ali na rua Domingos de Sá, existia já naquela época, há 40 anos atrás, uma obra que foi abandonada, uma fundação, seja de um prédio, uma casa grande, e quando chovia ficava cheio d'água. Nós pescávamos ali na própria Domingos de Sá, próximo da Geraldo Martins, nós pescávamos ali dentro rã, né? Rã? E fazia o que com a rã? E comia rã, né? E comia rã. Comia rã. Aliás, rã hoje é um prato aí muito caro, né? Chique. E que legal, comia rã. E você tem muita parente por aí, primo, irmão? Tem, a família praticamente do meu pai era toda de Niterói. O meu avô teve um dos primeiros bares de Niterói dentro de clube. Era um antigo clube Regatos, não existe hoje, né? E meu avô era espanhol. E antes desse, meu bisavô teve o primeiro bairro de Niterói, se não me engano, aqui no centro, na Visconde Sepetiba, era um bairro grande, era um café, aliás, na época enorme, mas depois a família, né, se desfez do negócio. E você brincava de médico com a sua prima? Brincávamos de médico? Eu acho que eu me lembro, sim, brincávamos de médico. Eu sempre digo isso, mas eu sempre brincava de médico com a minha prima. Prima é para brincar de médico. Ficou vermelho. Ah, acho que ele brincou com a priminha de médico. É verdade, naquela época tinha muitas essas brincadeiras. Hoje em dia não existe mais brincadeira, né? É tão difícil. Hoje em dia a liberdade é muito maior, né? Então a brincadeira hoje é não brincar. Não brincar, agora é exatamente, até não brincar, né? Não brincar de médico, né? E você estava em injeção na bunda e tal. Isso eu não me lembro. Você já tinha essa tecnologia toda, né? Não, tem injeção, mano.
Tinha injeção, mas não sei se era na bunda, né? Eu acho que era no braço, né? No braço, né? Tá bom. Eu brincando de médico, é tão bom que eu brinco até hoje, claro. E a adolescência? A adolescência foi fantástica, né? 13, 15 anos eu me lembro, nós chegávamos em casa de madrugada praticamente, podia se andar em Niterói inteiro, se ganhava a chave, pelo menos a minha família pensava nesse sentido. A chave da porta, podia chegar a qualquer hora de madrugada, e íamos aos bailes, que hoje é a faculdade de engenharia, novamente quem mora em Niterói ali, próximo do Jambeiro, né? Tinha um baile que usava naquela época, a Luz Negra, e vimos de lá para cá a pé. Não tinha 11 aquela hora da madrugada, 2, 3 horas da manhã, como hoje ainda tem mais, tem algumas linhas que rodam, naquela época não havia isso, não vimos a pé, sem medo, sem nada, tranquilidade, era outra época realmente, se aproveitava muito mais, né? A Luz Negra. Luz Negra. Agora o bairro só negro, não tem luz. É verdade, tiraram a luz, né? Tiraram a graça da coisa, né? Não, ou aumentou a graça. Também pode ser, né? Dependendo do ponto de vista, né? Mas olha só, você fez... Formou. Me formei em Direito. Em Direito. 81. Olha só, mas vamos concluir essa fase. Eu convidei o Carlos Alberto aqui, uma coisa, um projeto de vida. O Carlos Alberto teve 2 cânceres e superou isso com um projeto de vida. Fala para todo mundo, o espectador, como é que você pode superar o câncer, fazer um projeto de vida com, a partir do câncer. Isso é que é importante, pulando a cerca. Isso é o verdadeiro pular a cerca. Pular a cerca, as pessoas pensam que é sacanagem. Pular a cerca é superar o obstáculo. Você teve coragem de viver aqui na televisão, um canal da universidade, falar sobre o câncer, a superação e o projeto que o câncer mostrou para você. Perfeito. O que acontece, Daniel? Como você tinha falado no começo do programa aqui, citando o seu caso, que é o único apresentador, após o AVC continua apresentando, né? Pode parecer à primeira vista que o câncer... Lógico, é uma doença grave, que está se tornando aos poucos, né, pelas descobertas da medicina, uma doença crônica. E, a princípio, pode parecer até um paradoxo. Né? Por quê? O câncer, inicialmente, é uma coisa. A gente tem câncer, morreu. Sim. No meu caso, pelo menos especificamente, Daniel, foi um projeto de vida em que surgiu de quê? De vida. Né? Um câncer como paradoxo. Que mata, ele me deu a vida. A minha vida antes do câncer, eu sou oficial de justiça, há cerca de 30 anos, exerço até hoje, e era uma vida, lógico, desempenhando a minha função, mas muito parada, sem grandes objetivos de vida. E esse câncer, né, que você tanto fala aí, veio para me dar uma nova vida, uma nova, acho que engraçado, novamente, né, uma nova chance. Apesar de, no princípio, parecer uma morte, né, veio me dar uma nova vida. De que forma? Bom, a partir do câncer, né, começou esse processo em 2010, eu sempre, só para dar ilustrar aqui uma coisa, Daniel, eu sempre fui muito à praia, adorava a praia, ficava de molho o tempo todo, apareceu com um melanoma na perna, foi descoberto, 3 ou 4 anos depois, surgiu, não sei se evoluiu ou não, não se sabe, mas surgiu para o câncer no intestino, né? Por 2 vezes, uma recidivazinha, bom, foi feita a operação, e daí começou a minha vida, né? Quer dizer, uma nova chance, sim, uma nova chance, de que forma? Há cerca de 5 anos, mais ou menos, nós aqui, até o apresentador que vos fala aqui, né, fazemos um processo terapêutico. E o bistrô veio isso, o bistrô veio integrar, quer dizer, veio participar dessa nova vida, dando novos caminhos. Ele veio revolucionar a minha vida. De que forma? A minha vida é uma vida parada e o bistrô, né, como restaurante, veio me dar nova vida, as novas oportunidades, abrir novos horizontes. E ver que a vida não é só aquilo ali que você está com a doença. A doença foi concomitante, foram feitas a quimioterapia, o processo quimioterápico. Graças a Deus, hoje, pela medicina, eu estou curado, faço o processo de acompanhamento. E o bistrô abriu essa porta, né? Permitiu que eu pudesse... É interessante me dar uma nova chance, porque eu acho que a participação, tanto no seu caso do AVC como no meu, no processo do câncer, eu acho que quem se dá essa nova vida ou não é você mesmo, é nunca perder a esperança e sempre ter acreditar naquilo que você é capaz, que você vai enfrentar, e a vida, como você
sempre comento, acho até no próprio canal de televisão, de que ninguém tem o controle sobre ela. O tempo todo você tem novidades, surgem novos fatos, às vezes legais, a princípio que você acha, como o câncer, por exemplo, nós estamos falando aqui, né? Ah, uma coisa terrível. Sim, uma coisa terrível, mas uma nova luz. Mas uma nova luz, pessoal de casa deve estar estranho, uma nova luz, um câncer. Estranho, não consigo entender isso. Bom, eu passo para vocês aqui a minha experiência, uma nova luz nesse sentido, de abrir a vida, abrir novas perspectivas, né? a participar cada vez mais da comunidade. Se você se interage com as pessoas através do bistrô, no meu caso específico, né? Eu consigo ter uma pequena amostra da vida de cada um no dia a dia. Lógico, tem pessoas que interagem mais, outras de respeito, que não, né? Não conversa tanto, mas é um grande barato. Quando eu posso, porque o meu trabalho me permite, eu estou lá junto às pessoas, batemos um papo, trocamos umas ideias, né? Crescemos juntos, né? Novos desafios todo dia. E engraçado, Daniel, não dá para se pensar na ideia do câncer. Às vezes, é tão interessante, às vezes eu falo, ih, tive câncer, ih, tem que ir ao médico, que eu faço acompanhamento de seis em seis meses, né? A tomografia, todos aqueles exames que eles pedem, com um trabalho preventivo. Mas, ao mesmo tempo, né, aquilo ali me permite, né, esquecer da doença, né, porque eu não tenho tempo, a vida é tão boa para ser vivida, é tão boa para ser acompanhada, e essa foi a ideia do bistrô, né, junto com você, foi um processo terapêutico. E por que o bistrô? Bistrô, explica... A origem da palavra bistrô é interessante. A palavra bistrô surgiu inicialmente na Segunda Guerra Mundial, quando os russos invadiram, os alemães invadiram a Rússia. Não foi os alemães. Por os franceses. Ah, sim, eu troquei. Napoleão. Napoleão Bonaparte, desculpe. Eu já puxei a história mais à frente. Pulei a cerca ao contrário, né? Me distanciei muito. Eles invadiram a Rússia naquela época. O que acontecia? O inverno era muito rigoroso, não havia comida e não conseguiam abastecer as linhas, não conseguiam fazer o abastecimento das tropas que estavam lá na Rússia. Então, como é que eles faziam? Desesperado, batiam nas casas para pedir comida. É lógico, as pessoas não iam dar comida assim, sem mais nem menos. Então, eles mostravam dinheiro ou joias de ouro que eles tinham pego em outras batalhas e queriam, mostravam, né, se identificavam, porque não falavam russo, queriam trocar por comida. Mas os habitantes tinham um certo receio, porque podiam ser mortos. Imagina se o general lá, russo, visse eles dando comida aos alemães, que eram inimigos. Os franceses. Os franceses de novo. Puxa vida, eu estou nos alemães, não saem os alemães, os franceses. O que acontece então? Então os franceses conseguem se comunicar, então a palavra que eles usam lá é a palavra bistrô, rápido, porque era a troca da comida, pelo bem espécie lá, ou dinheiro, ou joias, e rápido porque a própria polícia ou os soldados russos não vissem aquela situação e eles perdessem a vida. A origem inicialmente foi essa. Os franceses, de volta da guerra, levaram aquilo para a França e transformaram o que hoje a palavra bistrô, de que é um lugar que se serve uma comida em relação a restaurante, né? São pequenas casas, pequenos restaurantes, servem a comida caseira, né? E sem aquela pressa do cotidiano de correr. Quer dizer, com paciência, como se degusta, realmente degusta a comida. Então, então é essa. A palavra bistrô, vindo bistra em russo. Bistra em russo, como você disse, é rápido. Se não comesse rápido, não servisse rápido, levava um tiro. Exatamente, é essa a história. E por que o bistrô para você? O bistrô, como eu falei com você aqui, Daniel, uma nova vida, né? Que a partir dali, o Carlos tinha uma vida muito parada. Mas assim, você parada. Podia fazer uma papelaria, uma... Sim. Eu não sei, Daniel, se tem uma parte envolvida. Eu sempre tive vontade de ter alguma coisa ligada ao comércio. Não sei se está na origem da minha origem espanhola, né? Meu avô, como eu estava comentando, bisavô lá de trás já tinha, teve um café em Niterói. O meu avô teve um bar no Clube Regatas, né, nos primeiros ali. Então foi evoluindo café, bar, bistrô. Exatamente, bistrô, né? E que interessante, eu nunca pensei em falar com isso. Na época, meu pai, podia ser que passasse alguma coisa, sim, mas eu havia uma certa segurança, porque naquela época, há 40 anos atrás, 30 e poucos anos atrás, a ideia normalmente é que o filho seguisse a carreira do pai. Meu pai foi advogado, quando faleceu como procurador federal. E, de repente, os filhos, né, como um médico, não sei se fosse o caso, né, o pai tinha um médico, então tinha um consultório que passava para ele, né, e dali seguia uma carreira, e hoje em dia não, né? Então, de repente, mais uma das quebras dessas regras aí, eu acho que também, ajudado até pelo câncer, né, novamente o paradoxo, o câncer ajudando alguma coisa, o câncer veio me trazer essa quebra de paradigmas, qual seja ele. Sou formado em Direito em 81, fiz concurso para oficial de Justiça, gosto do que eu faço, sim, gosto do que eu faço, mas eu queria uma coisa que me desse mais prazer. E eu fui buscar, na ideia do restaurante, após a doença, né, essa oportunidade. Uma casa da família, no Jardim Caraí, ali, na rua
Dom Bosco, né, número 25, tive essa oportunidade de abrir, apesar de não ser, nunca ter sido empresário, nunca ter sido ramo, não sou um chefe, hoje faço gastronomia, após a abertura do bistrô, eu faço aqui em Niterói, na Faculdade Unila Salle, ali no Abel, eu faço gastronomia, 2 anos e meio de curso, que dá uma visão mais ampla do todo, não sai chefe, nós temos umas noções maiores de como montar um empreendimento, de como trabalhar um restaurante, então isso eu acho que me enriqueceu muito. Isso tudo, novamente, né, frisando aqui, de onde veio? De uma coisa que mata, né? Fez-se a vida, né, Daniel? E hoje em dia é isso, o bistrô para mim, no momento, é tudo. Sim, é uma parte do todo, né? É uma parte que me dá muita alegria, me dá muito prazer. E quando eu posso, eu estou lá participando, sábado e domingo principalmente, né, que eu não trabalho na área de oficial de justiça, estou lá junto com a cozinheira. E essa semana, interessante aqui ressaltar, Daniel, que é uma coisa que eu tinha um certo receio, como nós temos 2 cozinheiras, mas uma final de semana e uma durante a semana, o filho dela ficou doente, como sempre pode acontecer, uma doença prevista, ela não teve como, o seu Carlos, estou ligando, que eu não posso ir hoje. Falei, meu Deus, como é que vai ser? Falei, como é que vai ser? Vou para lá. Fui para lá, né, nós temos hoje um ajudante, um bistrô. Pegou na cozinha? Peguei na cozinha, e foi feito muito bem e muito mais rápido do que normalmente é feito. Quer dizer, isso para a autoestima foi ótimo, colocou em teste todo o aprendizado ali, né, do câncer, sempre marcando isso, porque o câncer foi o ponto de partida, né, Daniel? É, o câncer, pelo que eu entendi, o câncer é o desprazer, a morte, o desconforto. Perfeito. O bistrô é a vida e o câncer também é a barriga vazia, o desprazer, o desconforto, a morte. E o bistrô é a barriga cheia, prazer, conforto e a vida. É um inverso do outro. Perfeito. E, pelo que eu entendi também, hoje eu estou muito entendido, estou entendendo tudo. É, você cresceu com o bistrô, com a vida, deixou de ser uma pessoa, um ratinho, um trabalhando direitinho, em casa, sem nenhuma perspectiva. E o câncer, através do câncer, deu uma nova perspectiva. Está com muitas pessoas em volta, claro, bistrô. Pode falar dessa questão de vida, o projeto de vida, tanto lá como aqui. Isso é muito legal. E isso acontece com determinação, coragem, vontade. De o câncer, muitas vezes, está mais na nossa cabeça que no nosso corpo. E a história sempre é pular a cerca do câncer e pular a cerca para a vida. É legal. E qual é a maior experiência que você aprendeu no bistrô, que é o teu projeto de vida? Bom, tem várias, Daniel. Para mim, uma das maiores aí foi lidar com o imprevisto. Eu acho que a vida, o tempo todo, nos mostra isso, né? O câncer é a situação difícil, né? E o bistrô nos apresenta todo dia isso. Sempre tem uma novidade, né? Seja ela boa ou não tão boa assim, mas que nos permite ousar, né? Criar, arriscar. Então, eu acho que o bistrô foi um gatilho exatamente para começar uma nova vida, né, em que eu posso me arriscar, né? Porque todo dia, para qualquer pessoa, nós passamos um risco. Quando você sai para trabalhar ou alguma coisa, você está se arriscando. E esse é o grande projeto do bistrô, né? Passar ali uma nova vida, se arriscando nas coisas do dia a dia, podendo ousar, podendo enfrentar as dificuldades, né? Como o câncer lá que foi enfrentado e que enfrenta a cada momento que seja necessário, né? Até o último dia, né? Eu nunca pensei em fazer nada assim diferente para me fugir daquilo. Precisava fazer alguns exames? Vamos fazer os exames. Precisava seguir. Não ficar só, né, você recolhido lá esperando a coisa acontecer. Lutei por ela. E o bistrô é essa. Essa luta continua, né? No dia a dia, com prazer, com todos ali em volta, né? Uma nova vida, um adulto aí reforçado, né, enfrentando os problemas, enfrentando as dificuldades e participando cada vez mais da minha própria vida, né? Então, é o verdadeiro pulando a cerca. A visibilidade, a ousadia e a desobediência. É verdade, verdade. Essa palavra é tudo, Daniel, desobediência. Desobedecer, né? Aquilo que está escrito e está definitivo. Nada é definitivo. Difícil. Isso
é uma coisa fantástica, a ousadia. E quando você consegue ousar, desobedecer, não é desobediência infantil, desobedecer alguma regra estabelecida. Isso é o verdadeiro pulando a cerca. E você pode falar com tranquilidade com qualquer outra pessoa, não sendo um herói, sendo uma pessoa. Lógico. Somente uma pessoa que ousou. E para acontecer isso, tem que pensar. Pensar é a grande revolução do homem. Mas a coisa mais fundamental do homem é o tempo. Sem tempo as coisas não florescem, não acontecem. Tem que ter tempo para pular cerca da morte para a vida, do desprazer para o prazer, na imaturidade para a maturidade. E o tempo, eu acho que esse tempo que você mudou, obstou, é um novo tempo. Não o comércio, e você, um novo tempo. Isso é que é legal. E falar isso frente a frente a todo mundo, na televisão, isso é uma coisa fantástica. Normalmente, as pessoas que têm AVC, por exemplo, acidente vascular cerebral, ou derrame, câncer, ou doença grave, não conseguem falar isso em público, sente-se envergonhado. Por quê? Sente-se invisível e some. A desobediência é não sumir, é lutar, é fazer exatamente o contrário, ousar. Isso é uma coisa muito importante. A tua vinda aqui é uma coisa muito importante. Afinal, milhares de pessoas têm câncer, milhares de pessoas têm AVC. O Brasil, 250 mil pessoas morrem de AVC, câncer, uma infinidade. As pessoas acham, não tem mais nada. Tem sim, mesmo que tenha dificuldade, braço, perna, uma lesão, a cabeça continua funcionando. E a cabeça é que desobedece, tem ousadia, é legal. Carro dos Alberto, oba, está focando. Caso Alberto, o que você poderia dizer para os nossos milhares de espectadores nessa questão? Daniel, eu vou dizer o seguinte, o câncer, como você citou, o AVC, qualquer doença dessa grave, ou aliás, qualquer dificuldade que a gente tenha na vida, não dá para se desistir, né? Não é aqui coisa moral. Não dá para se desistir, é sempre lutar e enfrentar o problema, sempre pensando, né? Que a coisa que a diferença nossa para os outros animais aqui do planeta é essa, é o pensar, né? Tivemos essa dádiva, assim dizer. E com o pensar, você transgride, você ousa e você cria. Pensar, ousar, desobedecer e criar novas regras. E pular a cerca é exatamente isso. Vamos terminar. Que pena, né? Está terminando. Aqui é tudo muito rápido, porque é bom. E no dentista, coitado do dentista. Mas ficar 15 minutos do dentista é uma. Tempo enorme. No hotel é rápido. Nem passa. Então, vamos terminar falando. 1, 2, 3, pulando a cerca com você em um projeto de vida. Vamos lá. 1, 2, 3, pulando a cerca. Por vocês, um projeto de vida. Isso. Legal. Falou! Obrigado.